Assombrados, eu sou Ana Paula e vou contar um relato para vocês. Voltou dos mortos para viver uma noite de amor. A moça que nos conta esse relato diz que o tio avô dela morava numa cidadezinha do interior do Alagoas, Limoeiro de Anadia, lá no Nordeste, interior do Nordeste. O nome dele era Benedito e ele era mascate. Então o que faz um mascate? Ele vendia chapéu, sapato, roupa usada, quem tem? Não, brincadeira. Ele vendia, como cidadezinhas pequenas, assim, tinha um mascate. E o mascate vende roupa de banho, toalha, maquiagem, perfume, tudo que você pode imaginar, um pouquinho de tudo, eles vendiam. Ou às vezes as pessoas encomendavam. Como assim no sítio, por exemplo, que é longe para o pessoal ir comprar certas coisas. Então esse cara ia até o lugar, até a cidade grande e trazia essas coisinhas. Aí às vezes o povo encomendava, tipo, eu quero um rolo de fumo. Ah, eu quero um perfume e tal. E aí ele vinha e trazia depois para as pessoas davam dinheiro para ele. Assim é que trabalha um mascate. Mais ou menos com a sacoleira de hoje, só que aí, né, tipo, ah, vou para 25 de março, você quer alguma coisa? Aí vai lá, a pessoa compra e traz pra gente que não pode ir até lá ou é muito longe, vocês entenderam, né? E ele sempre andava montado num burro, num burrinho. Porque naquela época não é todo mundo que podia ter um carro, né? Então os mais mirdizinho ali andava de burro. Ainda mais ele, que era um mascate, que não era assim uma profissão. Então ele tinha um burro e ele montava esse burro. Ele colocava dois balaios, um de cada lado do burro. Esse balaio era feito de bambu. Duas cestas, assim, dois cestos, um de cada lado do burro, do burrico, e lá dentro ele colocava toda a mercadoria dele. E tinha viagem, que nem viagem pra capital, que é pra onde ele ia pra comprar as mercadorias novas, demorava muito dessa cidadezinha do interior até lá. Então ele ficava cerca de 2 dias viajando, num burrinho. Então como era muito tempo e muito cansativo, era costume parar, assim, uma ou duas vezes, sei lá, no caminho para dormir, pousar na casa de alguém, para não passar também ali 2 dias viajando sem parar em cima de um burro, né? Não é, é um pouco difícil, se às vezes viajar 5 horas de ônibus já, né? Imagina você 2 dias em cima de um burro. Então ele parava na casa de um, na casa de outro, que dava um pouso para ele. E normalmente ele parava numa cidadezinha chamada São Miguel dos Campos, que na época era só um povoado onde moravam bem poucas pessoas. Dentre essas pessoas, morava uma moça muito bonita, muito charmosa, chamada Sebastiana. E o tio-avô dela a chamava carinhosamente de Tiana. Essa moça, ela tinha ficado viúva muito cedo, muito jovem ainda. E o tio-avô dela, o seu Benedito, ele se afeiçoou muito por essa moça. E sempre que ele passava por lá, ele deixava um presente pra ela. E papo foi, papo veio, eles se tornaram amantes. E por muitos anos ele passava e posava na casa dela e eles se amavam ali, eles, digamos, na linguagem de hoje, eles namoraram, assim, né, um pouco, meia distância, eu acho, né, porque ele passava ali pra ficar, e aí que eles namoravam, não sei. Bom, se tornaram amantes, por muitos anos. Acontece que o tio-avô dela acabou casando com uma outra moça na cidade dele, que não era a mesma cidade da Tiana. Ele se casou na cidade dele com uma prima, uma moça que estava prometida para ele, porque ela disse que na família dela, lá nos antigos, eles tinham esse negócio de meio que casar entre primos, assim, ficar entre a família. Ela não sabe o porquê direito, eu acho que é para ficar em família, para deixar o sangue puro, sei lá porquê. Mas era assim, então tinha os prometidos, ah, você tem que casar com esta, não com aquela, sabe? Então ele acabou casando com essa outra moça. Acontece que essa nova moça, a esposa dele, agora, ela não gostava dessas viagens que ele ficava fazendo. Não gostava que ele ficasse nessa vida de vai, vem, fica fora, fica aqui, vai. E ela pediu pra ele largar essa vida. E o pai dela, o sogro do tio-avô, da moça que nos conta esse relato, o sogro dele, ele tinha uma casa de farinha, ele tinha uma roça de mandioca, ele fazia carvão. Então, tinha muita coisa, muito trabalho, e ele precisava de ajuda na lida lá no trabalho, pediu e ofereceu pro tio-avô dela para trabalhar com ele ali e largar essa vida de mascate. E ele acabou aceitando. Sendo assim, ele parou de viajar e deixou de ver a Tiana também. Que é pra nós, acho que a atual esposa dele, né, no caso lá, tinha um motivo para ele não ficar viajando, né? Entendeu? Mas enfim,
Ele nunca mais viu a Tiana. Afinal, ele também já estava casado pra cá, né? Passado mais ou menos uns 10 anos, ele já estava com uns 4 filhos, mais ou menos, e a situação não estava muito boa. Então ele voltou a mascatear, ele voltou com a vida de mascate, voltou a fazer aquilo que ele sempre fez. Comprou 2 burrinhos e com muito esforço começou tudo de novo e voltou a fazer as viagens para a capital para comprar as mercadorias. Então, chegando no povoado que ele sempre costumava pousar lá, ele se lembrou da antiga amante, a Tiana, e resolveu passar por lá para ver se ela ainda estava por lá ou se ela lembrava dele. E qual não foi a surpresa quando ele chegou na casa dela e ela continuava lá na mesma casinha e continuava linda como sempre foi. Ele chamou por 2 vezes e ela apareceu feliz da vida, ela correu para os braços dele. Ela ficou muito emocionada, correu, abraçou, beijou ele e contou como ela ficou triste depois que ele abandonou, né? Ele nunca mais apareceu, perguntou por que ele nunca mais apareceu. Ela estava ficou muito triste, muito acabada, enfim. Ele pediu desculpas, né? Pediu perdão por nunca mais ter aparecido e tal, explicou a situação. Bom, logo ela convidou ele para entrar para jantar e assim ele entrou. Ela preparou a janta, ele disse que foi uma das jantas mais gostosas que ele comeu. Conversaram muito naquele dia em especial, conversaram até tarde e depois eles foram para a cama. Aí ela diz aqui que já não sabe o que foram fazer na cama, né? A gente imagina mais ou menos o que aconteceu. No dia seguinte ele acordou na cama e ele estava sozinho. Ela não estava ali mais na cama com ele, então ele foi lá na cozinha e ela estava terminando de preparar o café da manhã. E ele falou que ele ia tomar o café da manhã rápido, porque ele tinha que pegar a estrada para ir para a capital. Então ele tomou o café da manhã ali com ela, montou no burrinho e pegou o seu caminho, ainda olhou para trás e acenou para ela, ela acenou para ele e ele foi, pegou o rumo da capital. Chegou lá em Maceió, né, na capital, Maceió. Fez as compras que ele tinha que fazer, pousou por lá mesmo, passou a noite lá e no dia seguinte voltou fazendo caminho de retorno lá pro interior, pra cidadezinha dele. E é claro que ele deu uma passadinha na cidade de São Miguel dos Campos pra dar uma passadinha na casinha da Tiana de novo, né? Chegou lá no povoado, foi direto lá na casa dela, mas passou direto a rua dela e não viu casa nenhuma. No lugar onde era pra estar a casa dela, que ele havia estado na noite anterior, né, no outro dia, só tinha escombros, como se ali um dia tivesse tido uma casa, mas não havia casa, só escombros de uma casa. Então ele achou que tinha entrado em local errado, rua errada, e ele resolveu voltar pra perguntar na próxima casa ali onde que era, né, a casa da Tiana. E ele andou mais ou menos uns 1.500 metros até chegar na próxima casa. 1.500 metros, ó, precisamente. E ele perguntou lá, né, sobre a casa e tal, e o senhor que morava nessa outra casa explicou pra ele que aquela casa lá havia muito tempo que não morava mais ninguém. Que a mulher que morava lá, ela se matou. E que as pessoas comentavam que ela se matou por causa de dor de amor. Porque dizem que ela foi abandonada pelo amante. E ela sofreu tanto com isso, ela ficou tão triste que ela não aguentou. E aí eles começaram a dar por falta dessa moça nos lugares, não, nunca via mais a moça por ali, por fora, andando e tal, até que alguém foi bater lá um dia e a encontraram morta dentro de casa. Ela havia se matado. O tio avô dela ficou estarrecido, porque afinal, ele tinha passado a noite com ela. Ele jantou com ela, ele passou a noite com ela, tomou café da manhã com ela. Como pode isso? Então que ele começou a se dar conta de como a Tiana parecia ainda muito jovem. Era como se ela não tivesse envelhecido nada de 10 anos atrás que tinha se passado. Ela não envelheceu, ela ainda era linda, como nos tempos antigos. Ela não havia envelhecido 1 milímetro. Será que isso é possível? Nessa forma, esse contato fantasmagórico aí, de dar pra fazer tudo com fantasma? Assim, a gente não quer duvidar da história, mas é muito incrível, incrível. Gente, eu já ouvi histórias já ouvi história de famosos fantasmas, da pessoa entrar num local, ver uma casa, ver uma pessoa ali por várias vezes. No dia seguinte vai lá, não tem casa, não tem pessoa, não tem nada. E toca a pessoa, sente o cheiro, vê tudo. Mas depois vê que aquilo foi fantasma, ilusão da mente dele.
a esse ponto, o que foi aquilo? Seria ela que voltou pra... teve uma chance aí de se despedir, sei lá o quê, do amor da vida dela? Ou não sei, sei que é muito louco. Alguém aí conhece a cidadezinha de São Miguel dos Campos? Conhece essa história da Tiana, do mascate ou sei lá o quê? É o tio-avô dela, ela diz que é o tio-avô dela que era mascate e tudo isso aconteceu. E se você tem uma história parecida com esse encontro aí de ver casa depois... Ah, o Marilyn Manson também tem uma história mais ou menos assim, que ele tinha um local, ele entrou, era um local subterrâneo, assim, tinha uma portinhola no chão, no meio do mato, ele entrou, ele encontrou a Bíblia, uma Bíblia satânica, um livro, sei lá, necronômico, eu não sei o que que ele encontrou lá, aquilo mudou a vida dele pra sempre, ele saiu daquele local correndo por não lembro o que lá. Sei que quando ele voltou naquele local, não existia mais aquele local. Locais fantasmas, locais que aparecem e desaparecem, tempo, espaço, Bom, não sei, se você tem um relato parecido, algo assim, deixa aqui nos comentários ou envia pra gente. E se vocês gostaram desse relato, deixa o seu joinha, se inscreve no canal e segue a gente nas redes sociais. Um beijo pra vocês e até o próximo relato.